Sempre de portas abertas para acolher e dar suporte espiritual a quem mais necessita, o Santuário de Santa Dulce dos Pobres, também conhecido como a Igreja da Imaculada Conceição da Mãe de Deus, está em funcionamento desde 2003 e foi erguido graças à ajuda de fiéis e das doações. O santuário está localizado em Salvador, ao lado da sede das Obras Sociais Irmã Dulce, no Largo de Roma, e tem capacidade para mais de 1.000 pessoas sentadas. A igreja começou a ser erguida em 2002, a partir da Campanha do Tijolo, no mesmo local onde, na década de 40, Irmã Dulce havia construído o Círculo Operário da Bahia e o Sino em Roma. Aqui nesse espaço ele encontra, além dos sacramentos, porque é o santuário e o que marca a vida do santuário é o sacramento da penitência que aqui é oferecido, as santas missas, o acolhimento. Ele encontra também a Capela das Relíquias, o espaço do memorial, Capela das Relíquias, o velário. E assim diríamos que o coração deste santuário é onde está a Capela das Relíquias. As relíquias de Santa Dulce dos Pobres. Frei Giovanni Messias ressalta a mensagem de santidade que a Irmã Dulce deixa a todos os fiéis que desejam alcançar na vida a meta do serviço e da caridade. A mensagem que a Irmã Dulce deixa é a mensagem que encantou o jovem Francisco de Assis. É a mensagem, sobretudo, de paz e bem, do cuidado para com os pobres, do perceber no outro o irmão, a presença de Cristo, a presença do Senhor que se faz presente nos pobres. Ela sempre nos lembra. E nos lembra que a gente deve fazer o óbvio. Qual é o óbvio? Amar, porque o Senhor nos pede no Evangelho: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. É no santuário que estão depositadas as relíquias do Anjo Bom da Bahia, em uma capela especial, uma sala circular com pé direito triplo, tendo ao centro o túmulo que guarda os restos mortais da Mãe dos Pobres. É nesse lugar sagrado que encontramos a irmã Olívia, religiosa que conviveu e cuidou de Irmã Dulce, já bem debilitada pela enfermidade. Tive a graça de conviver com ela, de cuidar dela quando ela estava enferma, 1 ano e 6 meses no UTI. E para mim foi uma graça muito grande de Deus ter me dado essa graça de ter cuidado da santa, né? Porque eu já sentia que ela era uma pessoa diferente. Mas depois, agora estou vendo que é a santidade dela mesmo, a multidão de gente que está correndo atrás dela. Então só tenho que agradecer a Deus por esse presente, essa graça dele ter dado essa santa brasileira, a primeira santa brasileira e a primeira santa da congregação. Irmã Olívia lembra da feliz convivência com Santa Dulce dos Pobres e manifesta sua gratidão por ter convivido com a Santa Baiana. Bem, era uma pessoa muito alegre, muito simples, muito assim, serviçal, sempre estava trabalhando dia e noite, não tinha hora para ela, só para o próximo. Local de devoção e fé, a Capela das Relíquias foi aberta no dia 9 de junho de 2010, quando o corpo da então venerável Dulce foi trasladado da Capela Santo Antônio, localizada no memorial, para sua nova morada. A transferência foi feita após a exumação do corpo da religiosa. Neste ano de 2019, o espaço ganhou uma imagem da santa acima do túmulo onde repousam suas relíquias. Estamos em oração, agradecendo ao Pai Eterno por tudo que Ele tem feito na sua vida, por todas as graças que Ele tem realizado aí na sua vida. Inclusive, eu estou aqui com o testemunho da Josefa Abreu Pacheco. Ela é de Cachoeirinha, Pernambuco. A dona Josefa, ela nos diz assim: em agosto de 2012, meu genro, José Newton, foi diagnosticado com um cálculo no fígado. Segundo os médicos, ele não poderia ser operado, pois o cálculo estava em um local delicado, embaixo do fígado. Como assisto todos os dias à novena dos Filhos do Pai Eterno e de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, passei a fazê-las na intenção da saúde do meu genro. Em dezembro, ele voltou ao médico e fez uma ressonância magnética. Para a alegria de todos, o cálculo havia saído do fígado e estava em um local possível de ser retirado.
O procedimento foi feito e, graças à intercessão da mãe do Perpétuo Socorro, hoje o meu genro está com a saúde restaurada. E eu estou aqui agradecendo ao Pai Eterno e à Nossa Senhora por essa graça. Josefa Abreu, o Pai escuta a nossa oração. Sempre Ele não nos abandona. Vamos continuar rezando pelo seu genro, que ele tenha cada dia mais saúde e que a sua vida e de toda a sua família seja alcançada e seja alcançada por uma luz muito grande a todo instante, viu? O meu abraço. Um abraço também carinhoso para Tânia Maria dos Santos, de Diadema, São Paulo. Tânia, foi muito bom conhecer a sua história, viu? Obrigada por compartilhar conosco um pouquinho do que você viveu, da sua luta. E ela nos conta assim, a Tânia: em 2011, minha mãe foi diagnosticada com um tumor no abdômen. O médico disse que não havia muito o que fazer, pois o tumor estava muito grande, com metástase no fígado. Ela emagreceu e sentia muitas dores, até que houve a obstrução total do intestino e foi preciso operar às pressas. Todos os dias eu rezava a novena de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro e pedia a intercessão dela pela vida da minha mãe. E a graça foi alcançada. O tumor foi retirado e não foi necessário usar bolsa de colostomia, nem fazer quimioterapia ou radioterapia. Minha mãe já recuperou parte do peso, está trabalhando e passeando. Ela repetiu os exames que comprovaram a graça concedida. Agradeço ao Pai Eterno e à Nossa Senhora. Essa novena aumenta muito a minha fé e eu divulgo a todos que conheço. Muito obrigada, viu, Tânia? Continue aí evangelizando com a gente. E nós vamos continuar rezando por sua família, por sua mãe, pedindo que a graça cresça, aconteça cada dia mais aí no seu lar. Obrigada mesmo por compartilhar conosco a sua luta, a sua graça alcançada. São diversas as demonstrações em agradecimento ao Divino Pai Eterno. Uma delas é a caminhada da fé, realizada por devotos de diversos lugares do Brasil, que às vezes passam dias na estrada. Um exemplo é o seu Nivaldo, que veio de Guapé, em Minas Gerais, na companhia dos amigos. A primeira parada foi na Igreja Matriz de Trindade, onde participaram de uma missa. Depois seguiram até o Santuário Basílica. Eu estou feliz demais de ter cumprido mais essa jornada com dois amigos que vieram comigo, né? Tudo começou com uma promessa. Viu que o meu amigo, o padre Simão Stock Miguel, fez uma redução do estômago 1º de abril de 2014. E depois deu infecção e tudo. E a vida dele ficou ali nos 10%. Eu mesmo fui ver ele um tempo no hospital. Ele ficou 90 dias, 3 meses no UTI, 5 meses sem falar. Assim que ele melhorasse, eu queria fazer um voto e vim cá agradecer, né? E tanto eu vim em 2014 pela primeira vez. Com muita fé, seu Nivaldo conseguiu cumprir a promessa que fez pela vida do amigo e percorreu mais de 850 quilômetros para se colocar aos pés do Divino Pai Eterno. Mas ele não parou por aí. Este já é o 6º ano que ele vem como forma de agradecimento. Devoto desde pequeno, aprendeu com a mãe a amar e confiar no Pai Eterno. Por isso, para ele, estar aqui sempre é motivo de emoção. A primeira vez, a gente sabia pouco, eu gastei 26 dias, né? Depois que a gente vai mudando, mas o pessoal é muito bom. Os mineiros, paulistas, goianos, vêm acolhendo a gente, dormindo em posto de gasolina. Eu não importo, dormo num tempo, nesse ar lindo. De noite é um ar lindo, que é uma beleza, né? E vem vindo, trazendo uma rapadurinha para comer, um leite. Desta vez, quem acompanhou o Romeiro na caminhada foi o amigo Carlos, que também já recebeu uma grande bênção do Pai Eterno. Eu tenho uma filha que nasceu com um problema, assim, deu de novinha, tinha uma infecção de urina. E a gente era pobre e descobriu, né? E fez o tratamento, conseguiu. Hoje já está boa, ela tinha um refluxo. E ela nasceu com um rim só. Aí tinha refluxo forte, dava febre, né? De infecção. E não foi preciso de operar nem nada, o tratamento deu certo e hoje já está uma sonda.
Para dar suporte aos dois, veio o Jair, que lembra com carinho dos 21 dias na estrada. Uma caminhonetinha. Trazendo os colchão e fazendo comida para eles. Né? Primeiro eu perguntei se eles comiam comida de homem, eles falaram, beleza. E vim fazendo a comida para eles. Almoço, janta e um suco durante o dia. Ele também pediu que o Pai Eterno lhe concedesse uma bênção e foi atendido. Há 2 anos atrás eu fiz uma cirurgia e consegui até parar de fumar, coisa que eu fumava desde os 13 anos de idade, pedindo o Pai Eterno e a Nossa Senhora Aparecida para ajudar a receber essa bênção também. Juntos, os três visitaram a Sala dos Milagres para ver quantos filhos e filhas do Pai Eterno têm seus pedidos atendidos e se surpreenderam com as histórias encontradas ali. Agora eles seguem de volta para Guapé, com o coração feliz e realizado. E tudo que pedirem com fé na oração, vós o recebereis. Creia no poder da oração. Creia no poder do Divino Pai Eterno.